boa noite, é um prazer ter você aqui na Rádio Artes FM, programa Uma Viagem ao Tempo. Apresentação Bruno de Paula. Agora você fica com as melhores músicas, músicas que marcaram época. Artes FM, tocando seu coração. Aqui você ouve músicas que marcaram época na sua vida, na Rádio Artes FM. Seu coração. Menina, neném, o mundo é pequeno.
programa Uma Viagem ao Tempo. Apresentação Bruno de Paula. Quer dormir bem? Então conheça a Super Sono Colchões. Você vai encontrar tudo para a sua noite de sono com muito conforto. Super Sono Colchões. Acesse e tenha mais informações. www.supersonocolchões.com.br. Procurando espaço para você estar fazendo a sua festa de confraternização, de comemoração? Então, olha, agora chegou a hora. A 5 minutos do centro de Itapecerica, locações para eventos e diárias com o melhor preço da região. Anote aí o nosso site www.sitiopcgica.com.br. É só aqui na Rádio Artes, onde você ouve as melhores músicas. Músicas que marcaram época em sua vida. Apresentação Bruno de Paula. Artes FM, tocando seu coração. Amor, eu sei, você se foi. Vem me dizer aonde estás. E por favor, liga pra mim, pra me dizer. Onde você está? Porque eu quero saber. Eu preciso saber. Onde você está? Porque eu quero saber. Mas eu quero saber. Onde você está? Onde você está? Porque eu quero saber. Eu preciso saber. Onde você está? Porque eu quero saber. Mas eu quero saber. Pega o telefone e liga pra mim.
mas eu quero saber onde você está. Porque eu quero saber, eu preciso saber onde você está. Porque eu quero saber, mas eu quero saber onde você está. Porque eu quero saber, eu preciso saber.